Olá, meus queridos. Hoje é dia 19 de março e nós seguimos juntos aqui no nosso projeto Diário Espiritual da Fé, acompanhando o livro O Diálogo de Santa Catarina de Sena. E a gente tem visto, né, os ensinamentos que ela tem nos dado através das revelações que o próprio Deus deu a ela. Quantos conselhos lindos espirituais para nossa caminhada de fé e de santidade. Hoje continuamos com o livro dizendo assim: realmente, Paulo e todos os demais servidores meus veem-me e experimentam-me no amor da caridade. Isto lhes acontece de diversos modos, conforme o quero. Não veem, porém, a minha essência. Todo conhecimento concedido durante esta vida mortal não passa de escuridão, comparado com a visão da alma separada do corpo. Esta a razão por que Paulo afirmava que a carne combate a visão do Espírito. Queria ele dizer que a lentidão dos sentidos impede minha visão face a face. Parecia-lhe que a vontade não consegue amar quanto deseja, uma vez que todo amor é imperfeito antes de atingir sua plenitude. Então Deus está dizendo que assim, aqui na Terra, nós vivemos, olhamos as coisas nubladas. Nós não temos a visão clara. Por mais conhecimento espiritual que você tenha, tudo que você está vendo aqui é uma fumaça, né? Não, olha, todo conhecimento concedido durante esta vida mortal não passa de escuridão. É como se a gente visse por uma fumaça, por uma escuridão. E nós só teremos a visão clara quando nós estivermos na glória com Deus. Então a pessoa pode ter todo o conhecimento espiritual do mundo. Tudo isso é uma fumaça, é uma escuridão, perto daquilo que veremos quando estivermos na glória com Deus, quando estivermos com o Senhor face a face. Nós encerramos com o Pai Nosso, a Ave Maria e o Glória. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.